Em menos de 48 horas, subiu para 3 o número de casos confirmados do novo coronavírus em Presidente Dutra. A informação foi confirmada pela Secretaria de Saúde do município, através do secretário José Francisco. Desde o último sábado, a gente entrou para as estatísticas dos casos de Covid no estado do Maranhão e por tabela no Brasil. No último sábado, nós fomos informados por parte da Secretaria Estadual de Saúde a respeito de uma paciente que se encontra em São Luís, mas é domiciliada no município de Presidente Dutra. Além da paciente já informada que se encontra em São Luís, mais 2 casos foram contabilizados pela secretaria, ambos residentes na cidade. A gente teve o segundo caso confirmado de um paciente já idoso, do sexo masculino, que foi o segundo caso. O terceiro caso positivo aconteceu no município de Presidente Dutra, né? Os 2 casos que a gente tem aqui estão no setor de isolamento do Hospital Materno Infantil, tá? E os 2 já estão sendo tratados seguindo o protocolo do Ministério da Saúde. Todos os casos confirmados do novo coronavírus são encaminhados aqui para o Hospital Municipal Dr. Elijo Abar. De acordo com informações do secretário de Saúde, o homem que estava internado aqui ontem teve que ser encaminhado para o Hospital Socorrão porque ele teve uma piora em seu quadro clínico. De acordo ainda com informações do secretário, são pelo menos 8 pessoas que estão sendo monitoradas e aguardando o resultado de exames. Entre os pacientes já confirmado, o vereador José Lucena, que desde sábado apresentava sintomas e teve o seu exame confirmado pela família. O vereador teve contato direto com a deputada Daniela Tema e com o deputado federal Aloysio Mendes, que também testaram positivo para o Covid. Na região, já são pelo menos 4 cidades com casos confirmados. São Domingos e Joselândia com 1 caso, Tuntum com 2 e Colinas com 5 casos. A doença chegou, hoje no Brasil nós temos 4.543 casos de óbito, e se a gente não mudar esse comportamento que a gente está tendo, suicida, infelizmente nós vamos acabar aumentando essas estatísticas.